15 partidas do programa do Lombardi. 15 ou 19. Tu vê que o Hugo joga, o Goiano joga jogando tranquilo. O Goiano. Sempre. Porque não fez com o jogo, né? Os outros ele tá meio mais travado.
Parce que oui, un petit peu de pompe sert du matin. Pas bon. Thank you.
Stacy. Thank you.
Come on!